Olá, no vídeo de hoje eu vou falar sobre aquele marido que vive ameaçando ir embora de casa ou de terminar o relacionamento com você. Qualquer desentendimento, ele te manda procurar outro e fica te ameaçando. Nesse vídeo você vai aprender como corrigir isso. E aproveita e dá o seu like, porque como você já sabe, vem muita coisa boa aí pela frente. Bem, isso é importante corrigir, porque além dele sempre ficar usando isso contra você, é muito chato, desgastante estar com uma pessoa que está tendo esse tipo de crença. E mesmo que ele tenha feito algo errado, ainda manda você embora. Olha que interessante. E aí você fica com uma pressão psicológica. Meu Deus, meu marido vai me deixar. Eu vou ficar aqui sozinha. E aí você volta, cede. E essa chantagem emocional dele, ó, continua. Pra ele é divertido. E inconscientemente é como uma manipulação. Se você não corrigir isso, pode até parecer só uma brincadeira agora, mas com o tempo isso vai virar uma crença onde seu esposo começa a se acostumar com a ideia de ir embora mesmo ou querer que você vá. Antes de explicar a solução, é importante você saber por que isso acontece. Seu marido sempre vai usar com você a arma que ele vê que tem mais efeito. E nesse caso, a arma é o medo que você tem de terminar o relacionamento. E por isso ele usa isso contra você. Na realidade, em 99% dos casos, ele não está disposto a ir embora ou deixar você ir embora. Então, se em algum momento você dizer, olha, pela mesma porta que eu entrei, eu posso sair. E ele falar, pode ir? Você vai dizer, meu amor, eu te amo muito. Mas se essa é a sua vontade, eu vou. Então você começa a arrumar suas coisas e diga, olha, já estou indo. Já que você não quer continuar comigo, já que você não gosta de mim, eu tenho que respeitar a sua vontade. Nesse caso aqui, você pode ir passar uma semana e matar a saudade da sua mãe ou de alguma amiga chegada sua. Mas você não vai dizer pra ele que são só umas férias breves, ok? E nem vai dizer para a pessoa que você está visitando que está se refugiando ali. Realmente, você vai dar a entender que você está indo embora. Diga que vai ficar uns dias com a sua mãe até decidir como irão dividir tudo. Acredite, ele não vai permitir que você vá. E vai dar pra trás. Porque ele só fala isso pra te irritar. E ele tem certeza que você não vai. Você só fala, ó, da boca pra fora. Mas no dia que você propor de ir mesmo, ele vai voltar atrás. E quando ele vir, não, amor, tô brincando. Aí é a hora de você ter uma conversa com ele. Você vai dizer, então é o seguinte, nunca mais fale esse tipo de conversa pra mim. Eu já estou cansada disso. Comece a agir que nem homem, de forma madura. Porque somos um casal e da próxima vez que você falar isso, eu vou embora de verdade. E não vou voltar mais. Ou se acontecer de você reclamar algo com ele e ele falar, olha, vou embora, vou te deixar, vou arrumar outra. Você diz a mesma coisa. Olha, meu amor, eu amo você, mas você é livre. Não quero ninguém obrigado comigo, não. Pode ir embora. Libera a área. E aí você pode dizer, pega aquela mala que está lá na despensa ou em cima do guarda-roupa e arruma suas coisas agora. E fica sério. Se ele for mesmo arrumar, continue firme. Porque tem muita chance dele blefar. E nunca mais ele vai fazer essas chantagens emocionais com você. Agora é uma coisa, de maneira nenhuma você pode dizer que você estava brincando. Senão ele vai voltar a fazer e dessa vez pior. Ele realmente deve entender que você está cansada de lorota. Mas eu sei que você deve estar pensando. Jane, e se eu fizer isso e meu marido for e não voltar? Ou eu for e ele não for atrás de mim? E agora? Olha, se acontecer isso é porque ele realmente não gosta de você. E você tem que se valorizar mais. O relacionamento é quando as duas pessoas querem estar ali. E não só quando você quer e ele não. E se você for, der uma semana e nada dele te ligar e ir atrás, você volta a dar continuidade na separação das coisas. E não fique pedindo para voltar, já que está atendendo um pedido que ele vive fazendo. Você tem que ter dignidade também. É perda de tempo continuar. Uma coisa é você estar em um relacionamento com alguém que gosta de você, mas estão com problemas e não estão sabendo lidar com as situações. Outra coisa é estar com uma pessoa que não está nem aí pra você, que tanto faz como tanto fez. Nesse caso, segue a sua vida. E mais uma vez aqui eu vou dizer para as mulheres estudarem, se aperfeiçoarem e terem a sua própria fonte de renda. Pois em uma situação assim, você se sente muito mais confiante para seguir sua vida. Essa indicação desse vídeo é para usar com maridos que são tirões, gaiatos, querem ser engraçadinhos, que usa de chantagem emocional com você,
vocês estão relativamente bem em outras áreas e ele faz isso só para te provocar. Agora, se você e seu marido realmente já estão falando em divórcio há algum tempo, estão com as malas na porta, já conversou com o advogado, você não deve sair de casa. Até mesmo para garantir os seus direitos judicialmente, ok? Nesse caso, se perceber que, por acaso, ao assistir aqui os meus vídeos, percebeu que há uma chance de evitar, que percebe que ainda se gostam, só está faltando ajeitar as coisas em algumas situações, comece a estudar meu material e faça uma nova tentativa, mas usando outras técnicas da minha playlist e se inscrevendo no meu treinamento fechado de 8 semanas, que é o Casamento Honrida. Ele é hoje o maior, mais eficaz e completo treinamento de relacionamento do Brasil. Abre vagas para ele apenas 1 ou 2 vezes ao ano. Então, se ainda não fez isso, cadastre-se em www.casamentohonreda.com.br para ser notificada assim que abrir uma próxima turma e quando abrir as vagas, se inscreva, pois é lá que você vai aprender a melhorar definitivamente seu casamento, pois aqui eu passo apenas algumas dicas. Então, se você achar que vale a pena, se dê essa chance e tente, pois impossível é fazer a mesma coisa e obter resultados diferentes, ok? Bem, o meu nome é Jayli Goulart e toda semana eu posto um vídeo novo aqui no YouTube ou Facebook com alguma técnica para melhorar o seu casamento. Me siga no Instagram, eu também posto frases e coisas muito bacanas lá. E se você está vendo esse vídeo pelo YouTube ou Facebook, curta, compartilha. Faça a sua parte para que mais mulheres tenham acesso a isso. Às vezes, por você compartilhar um vídeo, você pode estar salvando uma família inteira que não está sabendo lidar com as situações. Ah, e se você ainda não está na minha lista de transmissão do WhatsApp, me mande uma mensagem solicitando a sua inclusão. Pois lá, eu mando 2 vezes por semana áudios curtos contando coisas que acontecem no meu dia a dia e como eu resolvi usando as técnicas de PNL e de minha arte de relacionamentos a honrida. Bom, por enquanto é isso. E lembre-se, com a técnica certa o resultado é bem diferente. Até o próximo vídeo. Tchau!